setembro, tu sabe o que que é? Aniversário do Grêmio. É. Acabei de dar os parabéns nas redes sociais. É um clube que vai estar para sempre no meu coração, onde abriu as portas para mim poder estar onde eu estou hoje, realizar os meus sonhos. Sou totalmente grato ao Grêmio. E é isso. Vai sempre levar o time no coração, tá sofrendo também com a questão de como é que tá no Brasileirão, tá conseguindo ver os jogos? Ah, um pouco difícil, né? Porque é muito tarde aqui, mas o que dá eu consigo acompanhar. É, a gente sabe que está passando por um momento delicado, mas tenho certeza, como todos eles também sabem, que logo a gente vai sair dessa. É um clube que, como eu comentei, está sempre no meu coração, vai estar para sempre na minha vida e na minha história. E eu torço para ele estar sempre lá em cima, que é o lugar onde ele merece.